Em Ribamar, o dia começa com fé, mas quem acorda o povo é a matraca. Seu som corta a manhã e anuncia: o boi vai sair. No Jaguarema, cada batida guarda uma história. Aqui, tradição tem ritmo e a fé caminha com o boi. O boi nasce duas vezes, no entalhe da matraca e na roda que o consagra. O batismo não é encenação, é passagem. O boneco vira símbolo, espírito. Ali o boi vira povo. A trupeada não é só o caminho, é parte da festa. A matraca toca, o povo responde. A toada é memória que canta. No arraial a cultura não exibe-se, vive. É o boi dizendo: eu sou boi do Jaguarema e sou de Ribamar. O boi se deita, a matraca se cala, o povo abaixa a cabeça, o silêncio é reverência, o ciclo se fecha. Mas quem vive essa fé sabe, o fim é sempre promessa de volta. E o que fica? Fica a matraca entregue com respeito, fica o gesto que passa de mão em mão, fica o boi, não como lembrança, mas como raiz viva. Enquanto houver quem toque a matraca, haverá sempre um povo dizendo: estamos vivos, somos Jaguarema. Tô chegando firme. Meu nome é Inácio Pereira de Souza, presidente do Boi do Jaguarema. Dou boas-vindas ao deste povo. Tô chegando firme. Em 73 foi criado o primeiro boi, que foi promessa, que a minha mãe fez dele. Foi tempo que mamãe ele foi pago a promessa, aí foi criado novo boinho, antes de entrar para a associação. O boinho começou pela minha mãe, meu irmão, né? Ela construiu o boinho pequeno, era de promessa, mas passou o tempo, tudo nós trabalhando junto com ela. E com o boinho, botamos para funcionar, nós juntos, matraca, pandeirinho. Mas foi bom demais. O boi foi criado, o nome dele era Mimo de São João. Primeiro, Brilho da Eira, porque o Brilho da Eira era boi de invisível. No Jaguarema tem gente no meio de onça. Essas onças quer mexer com a tripulação. No Jaguarema tem gente no meio de onça. Essa gente quer mexer com a tripulação. Vai de uma vez e benza o caminho esquerda para as onças não me comer. Vai, garota, agora que eu quero ver. E benza o caminho esquerda para essas onças não me comer. Ô, rapaz! Quando chega São João, eu me alegro, eu peço a Deus da minha saúde, todos nós. E nesse dia eu esteja sem dor, porque eu sinto muitas dores, né? Eu esteja tudo no ponto mesmo, sem ter dor para brincar bastante, lá, aqui e ali, fazer bonito em São João. Eu estou desde 2013 no Boi do Jaguarema. Eu bordo, eu brinco, aí eu cozinho, aí eu costuro, tudo pro Boi do Jaguarema.
Então, é assim. E brinco de caboclo de fita também. Quando chega São João, eu boto meu chapéu de fita, aí eu venho pra cá, pra associação, pra nós sair, pra ir brincar. Aí é uma alegria enorme, porque eu estou brincando no boi do Jaguarema. Eu comecei faz tempo, né? Porque eu comecei acompanhando meus filhos, que eles brincavam desde pequeno, na época que era do tio deles, né? O tio deles tomava de conta. Aí depois eu fui acompanhando eles, fui batendo matraca, bato matraca, eu faço roupa de índia, eu bordo, organizo também as roupas das índias, dos brincantes. E acompanho, bato matraca, já brinquei de caboclo de fita e toda oportunidade que tem eu brinco também às vezes de caboclo de fita, mas eu gosto de bater a matraca também. Aí às vezes eu até digo assim, esse ano não vai dar pra mim, é muito corrido, é cansativo, mas aí quando chega na época não tem dessa não, quando chega na época a animação chega e é assim, todo ano. Eu sempre dancei no boi, desde criança, na verdade. Quando o boi era no Jaguarema, eu dançava. Aí, aqui também, aí era lá em casa. Eu sempre gostei do boi de Jaguarema. E não é uma emoção, entendeu? Eu gosto muito de São João. Aí, agora, depois que eu parei de dançar, que eu tive meu filho, mas eu continuo na organização, ensaiava as índias, assim, quando eu parei de dançar, continuei ensaiando as meninas. E agora eu bordo, ajudo minha mãe a bordar, aí eu gosto muito de São João, eu sinto uma emoção muito grande, assim, quando eu ouço, tipo assim, os pandeiros, dá uma emoção muito grande, uma vontade, assim, de dançar, é uma alegria, assim, realmente de contagiar mesmo, São João. Os comandantes aí, Júlio, Arinaldo, Meu nome é Lucas Gabriel, de Mata Silva. Faço parte dessa brincadeira desde pequeno, comecei como um caboclo de fita, depois fui evoluindo, aí comecei na burrinha, depois o caboclo de fita. Aí, com o tempo que eu fui crescendo, eu parti pro peneiro, que é o caboclo de pena. Teve umas 2 apresentações que eu dancei de miolo. Aí agora, atualmente, esse é o segundo ano agora que eu vou cantador de boi, né, de Jaguarema. E essa experiência para mim foi uma experiência única, muito boa, que não tem palavras para dizer a emoção que eu sinto estar no Jaguarema desde criança até agora. E que eu possa evoluir cada vez mais com o boi e somar com toda a questão do boi aqui de Jaguarema. Um boi não tem idade para se brincar, para se divertir, não tem idade. Então, trazendo as famílias jovens para a nossa cultura, acho que era uma emoção enorme. Do dia 1º de junho em diante, nós estamos preparados para brincar em qualquer lugar. Com a graça de Deus, porque o Jaguarema é o boi do Jaguarema e é a comunidade. É o amor da vida de todos nós, principalmente eu, que sou boieiro, e minha família que nos apoia. E meu muito obrigado.